Ai, cara, o que você tá fazendo? Tô só enchendo a pia pra poder brincar. Tu vai acabar agalando a casa, o elemento. Eu vou contar pro vovô. Pode contar. Eu vou ficar brincando aqui com o meu barquinho. Vovô, o João tá lá na pia fazendo besteira. Ah, menino, deixa eu dormir em paz. Mas vovô, o João vai... Como é que tu sai, não me avisa e ainda deixa o chuveiro ligado, cara? Tu tá pensando que